Amados irmãos e irmãs, palavras de vida e salvação chegando no seu lar. E hoje, esta terça-feira da 30ª semana do tempo comum, o Senhor vem ao nosso encontro através das palavras do Evangelho de São Lucas. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus disse: a que é semelhante o reino de Deus? E com que poderei compará-lo? Ele é como a semente de mostarda que um homem pega e atira no seu jardim. A semente cresce, torna-se uma grande árvore, e as aves do céu fazem uso dos seus ramos. Jesus disse ainda: com que poderei ainda comparar o reino de Deus? Ele é como o fermento que uma mulher pega e mistura com 3 porções de farinha, até que tudo fique fermentado. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Amados irmãos e irmãs, mais uma vez Jesus continua trazendo para nós, para compreendermos melhor como nós podemos entender o reino dos céus na nossa vida e na nossa caminhada. É na simplicidade, na singeleza. E o reino de Deus vai acontecendo sem a gente ver. A gente não vê a semente germinando na terra. Não estamos lá 24 horas vendo. Mas ela deita na terra, morre e vem florescer. E a semente de mostarda. Não é essa mostarda que a gente põe na mesa. É uma árvore lá no tempo de Jesus. Que vem grande. E os pássaros do céu vêm para ali formar os seus ninhos. O reino do céu é semelhante a esse fermento na massa. A gente não vê o fermento na massa, mas quando ele deita na massa e é misturado, cresce. Cresce o bolo, cresce o pão. Eis também a nossa missão, de ser fermento na massa neste reino dos céus. Nós devemos buscar, de fato, querer estar em Deus, não fazendo somente coisas grandiosas, mas nas pequenas coisas e sendo fermento na massa. Nessa construção do reino de Deus, já aqui e agora. Que o Evangelho desta terça-feira nos ajude a viver com integridade e amor a nossa vida e a nossa vocação do nosso ser cristão. Que Deus abençoe a todos. Uma abençoada terça-feira. Um abraço e um beijo do Freio. Paz e bem.